Gente, vamos falar agora sobre o serial killer, o chamado serial killer. Ele não é um serial killer, né? Pelo menos no meu ponto de vista, não. Eu vou conversar aqui com gente que entende do babado. Mas, enfim, é esse caso do Lázaro Barbosa que está sendo perseguido há mais de uma semana. Ele é condenado por homicídio, por roubo, por estupro, é suspeito de quatro assassinatos recentes numa zona rural do Distrito Federal, e foram esses assassinatos que motivaram então essa caçada ao Lázaro Barbosa. Esse homem tá solto porque ele já cumpria a pena no regime semiaberto. Ele saía de dia do presídio e voltava à noite para dormir. Só que aí na Páscoa teve a saidinha, e como ele estava no regime semiaberto, quem está no regime semiaberto tem direito à saidinha. E ele saiu e não voltou mais. O detalhe dessa história é que tem um laudo psiquiátrico completamente contrário a ele. Esse laudo psiquiátrico fala que ele tem uma personalidade violenta, que ele tem traços de psicopatia, entre outras coisas. Ou seja, o primeiro questionamento aí, de novo, é como é que a justiça deixa um homem como esse sair da cadeia? Quero agradecer aqui a presença, olha, do jornalista Carlos Carone, que é um jornalista do Metrópolis, ele que está acompanhando. Oi, Carlos. Olá, boa noite. Dessa investigação, ele que está acompanhando a evolução dessa operação lá no Distrito Federal e em Goiás, operação da polícia. E, Carlos, a gente vai trazer aqui também para nossa conversa o Paulo Storani, que é um ex-capitão do BOPE, antropólogo e consultor do filme Tropa de Elite, entre outras coisas, né? Paulo, muito obrigada, viu, pela sua presença aqui também com a gente. Eu vou primeiro atualizar a informação com o Carlos, até porque eu sei, Carlos, que está prevista uma entrevista coletiva do secretário de Segurança Pública, não sei se é do Distrito Federal ou Goiás, também não sei se já aconteceu, mas eu queria que você trouxesse para a gente, então, as últimas informações sobre essa caçada ao Lázaro Souza. Boa noite, né? Em primeiro lugar a todos que estão acompanhando. Na verdade, a operação, o controle, o comando, a coordenação desse trabalho ficou a cargo da Secretaria de Segurança Pública de Goiás. Então, é o secretário, de Segurança de Goiás que está centralizando as coletivas, que são feitas 2 vezes por dia, pelo menos, lá na base de operações, né? Atualmente, a base de operações está montada próxima a uma escola, na entrada de uma região chamada Girassol, né, muito próximo ali a Cocalzinho e próximo à região onde o Lázaro insiste em. Eu ouvi hoje, agora, que houve um tiroteio agora há pouco, mais Sim. de 50 tiros disparados, segundo testemunhas, e próximo à casa do pai dele. Quer dizer, chama atenção, apesar desse grande cerco, parece que ele continua ali no mesmo, na mesma região, no mesmo lugar. Ali é uma área que ele conhece muito bem, né? É uma área muito acidentada. Nós temos vales ali de 20, 30 metros que descem para dentro das erosões. Mata muito fechada, muitos rios, muito terreno muito tortuoso, muito difícil as incursões ali. O próprio pessoal do BOPE, do COT, da Polícia Federal e outras unidades especializadas. Da Polícia Civil, da Polícia Militar e da Federal não estão tendo muita facilidade de andar ali. Ali é bem difícil e tem muita área de gruta, de caverna, muito buraco, e ele passou muitos anos ali, então ele tem uma facilidade muito grande de se locomover. Tudo que ele toca lá dentro, ele queima. Ele queima as roupas, ele queima os restos de comida, ele queima tudo que está próximo a ele. Ele não anda muito, ele anda bastante pelos leitos dos riachos, dos rios. Existe uma dificuldade do BP Cães, com os cães farejadores, puxarem rastro, trilha dele. Então, ele é um cara que ele tem essa consciência e essa facilidade em não deixar muito vestígio para trás, não. Ele é um cara extremamente articulado nesse ponto. E agora até a Força Nacional de Segurança está participando dessa caçada, né? Paulo Storani, você tem uma história incrível que aconteceu na década de 90, um caso
que lembra muito o que está acontecendo agora, aí, essa caçada a esse assassino, o Lázaro Souza. Eu queria que você contasse para a gente um pouco dessa história, porque foram 4 meses de buscas por esse homem, que era um necrófilo, né, na verdade. Conta para a gente essa história. Obrigada por estar aqui com a gente. Uma boa noite a todos, boa noite à nossa audiência. Ao ouvir o Eduardo falando sobre o cenário e o comportamento do Lázaro, é óbvio que passou na minha frente aqui todo um filme que ocorreu lá em meados dos anos 90, no Rio de Janeiro, especificamente aqui na região do norte fluminense, próximo, no distrito da minha cidade natal, Nova Friburgo, e que foram 2 irmãos, na verdade, no final das contas, quando o Bop começou a atuar, descobrimos que era um só, que era Ibrahim, e que, além das mortes muito violentas, com conotação sexual, havia indício de necrofilia. Eles passaram a ser chamados irmãos de necrófilos exatamente por isso. Então, os procedimentos são muito semelhantes. O terreno é a mesma coisa, era uma área rural, intermediada por sítios e mata muito densa. Ele era uma pessoa que prestava serviço à maioria dos sitiantes locais, né? O pai dele, os irmãos e irmãs faziam isso, conhecia a maioria das pessoas da região, conseguia trafegar de um ponto para o outro numa velocidade que chamava a atenção dos sitiantes, mas porque ele atravessava as matas e conhecia muito bem as trilhas da região. Então, é óbvio, né? Uma pessoa como essa, com características comportamentais desconexas com a realidade e muito violento, por conta até de um histórico de violência familiar desde de criança, isso tudo levantado pelo Batalhão de Operações Especiais, tentando entender quem nós estávamos perseguindo, fomos assessorados por uma psicóloga que nos orientou, estabeleceu alguns padrões, pelo menos, que nós deveríamos estar atentos a de comportamento. Enfim, foram 4 meses de operação, iniciou-se com 12 policiais, que, quando quase ele foi preso na primeira semana de atuação desses policiais, depois numa segunda vez e na terceira vez, 4 meses depois que o BOPE desencadeou a primeira operação, terminou com a morte dele, quando ele foi acuado, né, e ele, como alguém desconexo com a realidade, ele não se entregou, na verdade ele partiu para o ataque, que é o síndrome do animal acuado, ou ele foge ou ele luta. Então, ele acabou partindo para ação para agredir os policiais e acabou sendo abatido nessa circunstância e veio a óbito, né? E trouxe tranquilidade para toda a região, até para as cidades muito próximas, Nova Friburgo, porque havia um temor muito grande de ele ir para a cidade, quando, na verdade, esses criminosos buscam ficar próximo ao local onde eles têm domínio, onde eles controlam. Como o Lázaro, ele tem uma característica de fuga. Mesmo quando ele tinha sido preso pela primeira vez, ele fugiu do presídio e tem essa característica, essa sagacidade que beira a insanidade, é óbvio que isso vai tornar o trabalho da polícia mais difícil. É uma questão de tempo? Ah, pois não, pode falar. Não, é só para explicar para o pessoal que necrofilia, né, que é fazer sexo com pessoas mortas, né, por isso ele é o necrófilo, talvez alguém aqui não soubesse. E você tocou num ponto interessante que eu quero levar para o Carlos, que é o medo, o pavor que a população está vivendo, né? Dessas cidades todas ali. Então, e ainda mais que a gente está falando de sítio, quer dizer, é uma casa completamente distante da outra, lugares ermos. Como é que está essa situação, Carlos? O pessoal diz que nem dorme mais. Não, naquela região ali a gente fez um levantamento, pelo menos 70%, de cada 10 chácaras ali, 7 já estão vazias, já foram abandonadas pelos proprietários, pelos caseiros, houve um êxodo, houve uma fuga, um pânico em massa que fez com que essas famílias deixassem essa região e buscassem segurança em cidades vizinhas, né? Principalmente cidades que são um pouco mais urbanas e não tão rurais quanto Cocalzinho, Girassol e essa região por onde o Lázaro está circulando. Então, esse fenômeno explica essa nuvem, né, de terror que se instalou ali naquela área por conta do Lázaro, né? Agora, Carlos, e esse tiroteio que houve hoje, isso está confirmado? Foi com ele mesmo? Houve... Até o momento a gente sabe que houve disparos, houveram disparos, né? Pelo,
pessoal que estava transmitindo, até que estava próximo na hora, conseguiu pegar alguns estampidos assim. Provavelmente foram dos policiais, porque aparentavam ser armas automáticas pelo, né, pela quantidade, pela rajada, né, de disparo que houve. Não era um revólver atirando, era uma provavelmente alguma arma longa, né? Então houveram disparos, mas ao que parece, não, eles provavelmente fizeram contato visual, distante, e abriram fogo mesmo, né? O Lázaro provavelmente fugiu e ele não foi encontrado. Foi feito um cerco, foi montado um cerco com pelo menos três aeronaves, o pessoal de solo também, as unidades especializadas tentaram fazer esse cerco, mas pela quarta ou quinta vez ele escapou do cerco. Pois é, e aí eu penso, né, Paulo, nesse desfecho, como você disse, é uma pessoa que vai para o tudo ou nada, a gente vê a quantidade de tiros aí que o Carlos relata para a gente, disparados, então é provavelmente, tudo leva a crer que é uma pessoa que não vai se entregar, que vai para o tudo ou nada, e que talvez o desfecho seja esse de morte também. E me chama a atenção que você, apesar de ter participado dessa operação na década de 90, com uma similaridade muito grande, né, esse perfil psicológico completamente grave desses criminosos, você não foi ouvido, ninguém da sua equipe ali na época foi ouvido para saber, já que tem tanta coisa parecida, né? Qual que você acha que é o desafio maior dessas equipes que estão lá agora? Me preocupou ouvir que ocorreram disparos em determinada região, uma quantidade muito grande, tá? Porque é fundamental que a polícia tome um cuidado muito grande nesse momento, que nesse afã de identificar, prender o criminoso, que é um criminoso que precisa ser detido o mais rápido possível, mas que situações como essa não venham a trazer ferimentos ou morte de inocentes. Essa era uma preocupação muito grande que nós tínhamos no BOPE. Chegamos a montar algumas estruturas, tipo armadilhas, na mata na época, e retiramos imediatamente porque os sitiantes, os moradores, continuavam usando algumas trilhas. E ao tomarmos conhecimento disso, identificarmos isso, nós desmontamos qualquer tipo de aparato que poderia pegar o criminoso, mas que poderia, às vezes, acabar ferindo um inocente. Então, me preocupa muito que nessa vontade de resolver o problema, né, abusos possam ser cometidos. Então, é um momento de equilíbrio, acreditar no planejamento, saber que é uma questão de tempo desde que o planejamento seja bem montado, até chegar no criminoso. Esse é um fato fundamental. E essa questão de servir como consultor, as polícias não têm muita memória sobre isso. Tá? Não há uma doutrina no Brasil, porque as polícias são estaduais, e mesmo a Polícia Federal, que poderia desenvolver isso, eu desconheço que tenha qualquer tipo de trabalho nesse aspecto de combate, perseguição e captura de criminosos dessa natureza. E que seria talvez a polícia mais preparada, que poderia ter mais investimento nesse sentido. Contudo, as polícias tentam resolver o problema da melhor forma possível, eu acredito nisso. Embora poderiam usufruir da experiência de fatos ocorridos anteriormente, ou não por mim, ou por outro colega que tenha participado, o Batalhão de Operações Especiais hoje, ele não tem muita memória sobre isso, a não ser das pessoas que participaram, cuja maioria absoluta já estão aposentados, já estão afastados do serviço policial, como no meu caso, como a maioria dos colegas que trabalharam na época nessa situação. Mas a tropa especial, seja ela qual for, é a tropa mais preparada para atuar nessas circunstâncias. Envolver outras instituições policiais que tenham boa vontade, que queiram cooperar, existem formas de ajudar que não sejam dentro daquele perímetro ou aquela área de interesse operacional, que poderia um comportamento indevido de um policial não preparado para aquele tipo de operação vir trazer consequências negativas que agravaria ainda mais o cenário que a população local já está experimentando. Sim. E tem uma pergunta curiosa aqui do Luciano, que, aliás, eu fiz para você quando a gente conversou. Como é que esse bandido se alimenta ficando escondido na mata? Eu perguntei no caso do Ibrahim, 4 meses, vocês fazendo buscas, né? E você me explicou justamente que é um pessoal que conhece muito bem ali a região, enfim, sabe, dos frutos, dos animais, se alimenta dessa maneira mesmo, né? Não é por aí que vai pegá-lo, né? Carlos, para a gente encerrar, quais são os próximos passos agora?
O que já aconteceu essa entrevista coletiva? O que que a polícia dividindo com a imprensa os passos, as dificuldades, ou não está sendo uma coisa mais fechada aí? Não, a questão é operacional, a questão do planejamento tático, algumas provas e algumas pessoas que estão sendo ouvidas Tem a história da mulher dele também, né? Que chamaria uma mulher, talvez, para servir de isca aí. Ele é casado, né? Ele tem um filho. Aliás, a Rosinete está falando aqui que tem um caso que deram uma bicicleta. Luciana, cadê? Peraí, que vou aqui, tem bastante gente comentando. Você viu o vídeo do Lázaro, onde ele pediu ajuda nas redes sociais e foi ajudado, deram uma bicicleta para ele trabalhar e ele apareceu no vídeo agradecendo. Isso é antigo. É verdade, isso aconteceu. Ele fez um vídeo agradecendo as pessoas que fizeram uma vaquinha, né, na região para ajudá-lo a comprar essa bicicleta para fazer entregas, enfim. Ele agradece, deseja que Deus abençoe a todos, inclusive. Mas Que bom, né? a questão é que ele cometeu uma série de crimes depois disso, crimes bárbaros, a morte da quarta pessoa, da quarta vítima, né, da família, que foi a mãe, né, dos dois garotos e esposa do senhor assassinado também, chocou muito, né? A polícia ainda trabalha, ainda apura a possibilidade dela ter sido morta realmente em sacrifício, em uma forma de oferenda mesmo, né? Pelas características de como essa morte ocorreu. Mais Então, ele vem deixando trabalhos religiosos pela mata. Conforme ele vai avançando, ele vai deixando esses altares dentro da mata, que vêm sendo encontrados pelos policiais, né? Velas com nomes e tigelas de barro. Ele vem deixando um rastro desses rituais aí dentro da floresta, sempre na margem dos rios, né? A gente tem apurado, procurado entender um pouco da história, né, da família dele, da história dele. Ele viveu numa cidade, num povoado baiano, em que esse povoado, as pessoas tinham um certo medo da família, da mãe, por um suposto envolvimento eu não sei se eu posso dizer magia negra, mas é com uma religiosidade um pouco mais oculta. E ele não costumava ficar no povoado, ele passava os dias e as noites na floresta mesmo, no mato. Ele descia para o povoado para se alimentar. Ele nunca foi muito de produzir mesmo a própria comida, de se virar na mata. Tanto é que ele sempre se arrisca durante as noites e as madrugadas para poder se alimentar nas chácaras que tem nas proximidades. Ele invade as chácaras, quando tem alguém faz refém, pega uma mochila, enche de mantimento e corre de novo para dentro do mato. Ele não tem essa pegada de sobrevivência no mato no que diz respeito à produção da própria comida. Eu vou matar para comer algum animal, ele não tem isso. É, Ele não faz agora isso. entendi. Paulo, para a gente encerrar também, eu queria saber se você acha. Bom, as pessoas, obviamente, estão correndo risco ali, né, nesse desespero dele de se deparar com alguém, e enfim, isso é uma situação limite para ele, né? E eu sei que tem muita gente criticando a polícia, falando que ele está dando um baile na polícia, e eu sei que isso te incomodou bastante, esse tipo de declaração, né? Eu vou chamar a atenção de uma fala sua no início, na apresentação, sobre a questão de que esse criminoso, ele estava preso, né? Ele estava sob a tutela do Estado e já tinha um perfil já determinado por especialistas, provavelmente psicólogos ou psiquiatras, do nível de periculosidade desse camarada para conviver em sociedade. E causa espécie como uma figura como essa, com esse comportamento, com todo o histórico que ele já tinha, progrediu de regime, do fechado para o semiaberto, o que permitiu ele se tornar foragido novamente.
Eu fico pensando, né, nessa irresponsabilidade de algum juiz de execução penal, que talvez tomam decisões baseadas simplesmente numa questão burocrática, por uma solicitação de um advogado, ou do Ministério Público da Execução Penal, ou da Defensoria Pública, que pede a liberdade de uma figura como essa. Então, nós estamos inseguros, nós não podemos nem contar com o sistema de execução penal para manter presos criminosos dessa natureza. Então, temos que repensar realmente o Brasil nesse aspecto. Em relação ao que você falou, senhor, é muito importante, porque um comentário que me foi passado, parece que do governador do Distrito Federal, que a polícia estava tomando um baile, que parecia que não sabia o que estava fazendo. Os governadores hoje brasileiros, eles se arvoram em falar daquilo que não conhecem e dar pitaco em operações muito complexas, sem analisar a fundo a complexidade do problema. Tá? Então, como um especialista, eu tenho segurança há 38 anos, tenho curso no Brasil e no exterior, eu faço estudos sobre isso, eu dou aula sobre isso, na questão relacionada a políticas públicas de segurança, e é óbvio que me incomoda quando alguém tem algum conhecimento sobre a área, quando eu vejo uma figura política como essa, ao invés de ter um discurso no sentido de ajudar, de acalmar a população, ele faz exatamente o contrário. Qual o interesse desse senhor e de outros tantos, como alguns jornalistas também, que faz uma ideia de criticar a operação policial, quando a coisa é muito complexa, é muito difícil operar. Como falei com você numa, no, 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 na nossa entrevista preliminar, os Estados Unidos passou os anos 60 e 70 desenvolvendo padrões de comportamento com pesquisadores, que eram pesquisadores de universidade importante nos Estados Unidos, para estabelecer protocolos de procedimento. E isso no Brasil nós não temos, como eu falei anteriormente. Então, é muito complexo. É óbvio que o planejamento ele toma tempo. O que eu falei na época lá do Ibrahim, na captura dele, falei com um grupo que estava lá, o BOPE, todo instalado lá numa fazenda, e que a gente tinha que acreditar no nosso planejamento e que em algum momento nós iríamos encontrar. Seria um caso fortuito. Eu acredito que não seja diferente no caso do Lázaro. O planejamento tem que ser feito, há um perímetro de segurança estabelecido, e ele vai diminuindo até chegar nos pontos onde ele costuma realmente a conviver, onde ele se alimenta, onde ele conhece e que tem o domínio do território. É uma questão de tempo. O único cuidado que a polícia tem que ter, aquela que está atuando dentro desse perímetro de segurança, é cuidado com inocentes. Muitas pessoas já saíram do local, isso, de certa forma, isso favorece o trabalho policial, mas alguns continuam lá e alguns continuam levando, tentando levar a sua vida. Então, tem que ter muito cuidado para não ter aí efeitos colaterais danosos quando o inocente vem a ser ferido ou até morto por conta de uma boa intenção da polícia, achando que era um criminoso que estava ali numa situação de ataque. Enfim, tem que ter muito cuidado, tem que ser paciente, e as autoridades, se não têm o que falar, calem-se. Peçam os especialistas para falarem para eles, ou se consultem com eles para saber o que falar. Se não souber o que falar, calem-se. Porque não vão perder o holofote, né? Exatamente. Olha, muito obrigada, Paulo Storani, muito obrigada aqui por trazer um pouco dessa sua experiência, do seu conhecimento para a gente. Carlos Caroni, muito obrigada também. Eu sei que você está no fechamento, a gente, jornalista, né, na expectativa, ainda mais você que está em cima dessa história, né, ligado 24 horas à espera aí de uma boa notícia, que é a captura desse criminoso. Muito obrigada a vocês pela colaboração e até uma próxima aqui no A Indignada.